Se já terminaste os teus estudos e entraste no mercado de trabalho, sabias que podes ter um desconto no IRS? O IRS Jovem é um benefício criado pelo Governo para ajudar os jovens a terem mais rendimento disponível, pagando menos impostos durante os primeiros anos das suas carreiras contributivas. Na prática, podes beneficiar deste regime durante 3 anos, mas atenção, os descontos diminuem ao longo do tempo. Começam nos 30%, no ano seguinte 20% e, por fim, 10% no último ano. Para teres acesso ao IRS Jovem, tens de cumprir alguns requisitos. Tens de ter entre 18 e 26 anos. Deves ter concluído o ciclo de estudos nível 4 ou superior, ou seja, ensino secundário ou vocacionado, com estágio profissional, licenciatura, mestrado ou doutoramento. Os teus rendimentos têm de ser de categoria A, isto é, tens de trabalhar por conta de outrem e o teu rendimento bruto anual não pode ser superior a 25.075 €. Além disso, para beneficiares deste regime, também não podes estar incluído no IRS dos teus pais, ou seja, tens de preencher a declaração de rendimentos em teu nome. É importante referir também que o IRS Jovem não é automático, por isso, na hora de entregar a declaração, deves preencher o quadro 4A do anexo A do modelo 3 para selecionar essa opção.